Fala galera, aqui é minha base. Aumentei ela. Vou fazer mais algumas coisinhas aqui ainda. Vou botar aquele portão de madeira. Vou ver se eu tenho material. Onde eu deixei a entrada destas bichas? Aqui dá pra passar de boa. Depende um pouquinho, mas dá pra passar. Zumbi aqui que toda vez que vem morre. Aumentei minha base, deixei ela bem maior. Consegui fazer aqui várias coisas. Olha só, aqui a plantação. Botei as comidas, botei tudo aqui pra dentro. Aumentei, fiz o banheiro. Botei pro nível 2. Olha as paredes que eu fiz. Botei spike. Agora tá difícil, viu? O cara que vem aqui roubar minha base. Depois do reset. Se continuar com a base assim, bom, né? Do reset. Mas se terminar o reset, eu fiz isso em toda a base. Eu volto a fazer tudo de novo do começo. Aí. Aumentei a base, botei duas paredes de madeira, botei pique. Os piques que eu digo, esse negocinho de madeira que protege pra dar dano. O cara que vier roubar minha base. Aqui na frente eu ainda vou fazer essa parte aqui, ó. Essa parte aqui eu ainda vou fazer. Botar o portão aqui. Eu vou botar dois ou três, não sei. Eita. Pera aí, gente, tá me chamando. Desculpa aí, gente. Minha mãe aqui me chamando com minha sobrinha. Minha sobrinha tem um ano e 9 meses, mas já tá falando tudo. Aí tá. Botei a cadeira aqui pra dentro também. A cadeira pega ponto. Fiz a bancada. Fiz a bancada de saúde. Que tem a garrafinha ainda aqui pra pegar. Já tô. Tô só botando aqui negócio pra agitar. Eita, meu pai chamando. Meu pai falando. Pronto. Pessoal aqui falando, gente. Desculpa aí. Fiz a bancada de saúde. Garrafinha. Meu nível tá maior. Tá vindo uma garrafinha lá no Iron Westerland. Tá vindo na floresta nível 1. Na outra, lá na verde. Nas duas vezes tá vindo garrafinha. Aumentei aqui a base. Olha o que eu fiz aqui, ó. Aumentei um quarto e ainda vou ver se eu faço outro. Depois do reset eu fiz outro aqui. Fiz outro aqui. Fiz outro aqui com uma bancada de pedra. Dei uma reformada boa na base. Esse corredor aqui eu não sei se eu vou deixar ele, eu vou tirar depois. Só tô esperando o reset agora, né? À espera do reset. Já tô no nível maior, tô no nível 50 já. Só indo na Floresta Verde. Lá e na Iron Westerland pra pega material. Tô precisando de comida. Vou dar uma upada aqui pra depois fazer. Pra depois ir na verde de novo lá, que eu tô precisando de madeira. Tô pretendendo fazer aquele portão. Esse aqui, ó. Cadê? Aqui? Não, aqui não. É aqui. Cadê aquela porta? Essa aqui, ó. Ah, já dá pra eu fazer duas já. Tem material. Então fazer lá no canto. Fazer. Deixa eu ver. Botar uma desse lado. Então, desse lado. Meu filho, pra cá. Ah, entendi. É no chão limpo. Tem que quebrar ali pra fazer. Pera aí, deixa eu tirar aqui pra reformar. Bora, meu filho. Ah, não, isso aqui é pra fazer. Toda vez eu me atrapalho com esse negócio. Vou pegar aqui. Vou pegar esse. Vou pegar esse. Agora. Pronto. Vou fazer isso aqui. Deixar aqui, esse aqui, esse aqui. Tá bom, eu acho. Esse aqui. Bota aí, bota isso aí.
Isso aqui. Não pode fazer aqui não. Tá bom, deixa aí. Depois eu vejo o que é que eu faço. Tá bom, tá ótimo. Deixa eu lá dar uma olhada. Deu uma mudada boa na base. Fiz uma reforma grande. Quero ver agora. Tem que vai me invadir. Uhum. Tá pronto pro... Tá ótimo. Gostei. Deixa eu ver aqui o que é que eu tenho. Ah, tô com uma pancada. Tô precisando de ferro e tô precisando de madeira. Gente, desculpa aí. Tô escutando barulho de cachorro na rua latino, que é na rua onde eu moro aqui. Só Jesus salva. Deixa aquela madeira lá, porque depois eu vejo o que é que eu faço com ela, onde é que eu boto. Eu tenho que pegar ferro, fazer ferro. Vou botar a minha base aqui. Opa, já vem um zumbi. Quero ver, queria ver isso. Vem zumbizinho. Ó, oh, atravessa a parede. Nem dá tempo do zumbi. Deixa eu ver quando me dividir já tá. 7 minutos. Ah, mais uma dica, tá, gente? Que eu aconselho vocês a fazer. É... Uma coisa que eu tô vendo aqui que tá me chateando é na hora da construção. Eu aperto em um lado, em vez da madeira ir pro lado que eu aperto, ela vai lá pro outro lado. Vai lá pro outro lado. Ainda vou ter que fazer mais coisa aqui. Isso aqui eu ainda vou decidir o que é que eu vou botar aqui dentro. Nas áreas. Desculpa aí, mas... Depois eu vejo aqui o que é que eu faço com isso. Eu aumento. Ainda vai vir outra rebancada. As necessárias eu já ajeitei, né? Já fiz. Ah, a de química aqui também, ó. Eu consegui fazer a de química só na nível 1. Só na área verde eu consegui. Peguei o material todo que eu precisava. Essa aqui ela faz os pneus, sabão. Esse aqui, ó, quando eu pá ele, faz pra fazer na hora de arma. Esse negócio aqui embaixo, Black Power, tá, pra fazer arma. Ou de baixo pra fazer álcool. Vai ser utilizado alguma coisa com álcool, né? Mas aí depois eu vejo. Só quando pá, não sei lá, depende do... Ah, tem água aqui, não dá pra ver... Deixa eu ver aqui, tirar aqui. O que é que eu preciso? Preciso de 10 garrafas, 10 pneus. Madeira, eu vou precisar upar a madeira. Sinal de ferro também, que eu tô precisando upar o segundo. Mensagem do do Free Fire. Desculpa aí, gente. Depois eu vejo. Vou lá jogar depois. Pronto, daí eu acho que dá pra... Tô precisando só de comida pra... Ir lá de novo. Farmar madeira. Pra fazer mais coisas. Vou ter que upar a segunda bancada e ter que upar isso aqui, ó. Fornalha. Fornalha só tô com um por enquanto. Não. Pronto, isso aqui tá acontecendo. Aperta numa coisa, ele vai pra outra. Preciso upar isso aqui. Já tem ferro aqui, tem madeira. Deixa eu ver aqui o que é que eu preciso pra upar agora. Tem as pecinhas, falta... falta só ferro. E mais uma mangueira. Mas dá pra upar. Espécie é tudinho, eu tô conseguindo lá na Iroesteland. Tá sendo o melhor lugar pra farmar. Isso aqui não, é o outro. Passei. Água e pedra aqui, tá sério, vamos conseguir água e pedra. Minha pedra é fácil conseguir, mas tem que ficar com muita coisa, cara. E ainda vou ter que upar. Não sei, deixa eu ter que upar isso aqui, gastar um dinheiro. Vou botar uma comida.
9. Não sei se. Deixa aqui. Preciso pegar comida pra fazer comida. É duro. Não é bom. Vou farmar, depois eu. Pegar madeira e pegar comida. Pronto, gente, o vídeo era esse. Vou lá dar uma farmadinha básica. Ah, tranquei aqui. Esqueci. O zumbi tava vindo direto aqui. Eu vou ter que fechar esse negócio aqui depois. Depois eu vejo o que é que eu faço com essas portas. E depois se eu ajeito. Tem até que fazer reforma. Valeu, gente. Se gostou do vídeo, deixa um joinha. Sei que foi algumas coisas básicas, só mostrando minha base como tá. Vou aumentar ela ainda, vou reformar, vou ajeitar, vou ver se eu mudo alguma coisa. Tô esperando o reset, hein? Por enquanto eu tô farmando pra conseguir nível. Já tô no nível 50. Ver se antes do reset, se eu chego ao nível 60 ou mais. E é isso aí. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Se gostou, deixa um joinha. Se eu dei alguma ideia, pegou alguma ideia. Se inscreve no canal e obrigado.